Construída e lá dentro eu prenso e condenso, eu faço uma aglomeração acumulada de sacolas plásticas que acabam criando essa imagem que você vê. Uma provocação aqui de que essas obras provavelmente vão perdurar muito tempo na história da humanidade, assim como o plástico que a gente joga de forma inadequada na natureza.